Com quantos anos você descobriu que existe uma função na máquina de lavar que faz com que suas roupas fiquem menos tempo no varal? Essa função aumenta a eficiência na centrifugação, pois retira muito mais água sem danificar o tecido. Essa função é perfeita para dias frios e chuvosos, onde as roupas demoram muito para secar, para apartamentos sem área de serviço ou com varal pequeno, ou para quando numa emergência você precisar lavar e usar a roupa no mesmo dia. Sem falar que reduz o tempo de uso na secadora, como por exemplo, aquela calça jeans grossa que demora muito para secar. E aí, você já conhecia a função mais secas da lavadora Consul? Você percebeu quanto essa função tira a gente do sufoco? Se você gostou desse vídeo, compartilha com a sua amiga e conta pra ela que roupas secas mais rápido, sem preocupação com o tempo, faça chuva ou faça sol, é com a Consul.